Alguns aparelhos eletrônicos não podem ser utilizados. Consulte o cartão de instruções de segurança. Você pode usar a função modo avião no seu celular ou aparelho eletrônico. Sabia que você pode ter 10% de desconto em suas viagens? Com o cartão azul Itaú, além de desconto, você tem benefícios exclusivos. E a Anvisa orienta, fique atento aos sintomas gripais. Se você tiver febre, tosse, dor de garganta, dor de cabeça e coriza, não viaje e procure serviço de saúde. Para proteger a sua